Vamos aprender o W e o Y. Com o W, podemos escrever o Wallace, o Webb, Walter, o Walt Disney, o Whisky e o Washington. Com o W no meio das palavras, podemos escrever download, kiwi, cowboy, browser e Twitter. Com o Y, podemos escrever YouTube, Yuri, Yoga, Yasmin, Yahoo e Yakisoba. Com o Y no meio das palavras, podemos escrever Disney, Play, Chantilly, Layout, Playback e Nylon. É isso aí, turminha. Parabéns por ter estudado todo o alfabeto aqui no canal Zói Mole. Tchau, tchau e até a próxima. Kids, e tem outro vídeo. E quebra no canal. Tchau, tchau.